E aí galera, mais um vídeo pro canal, hoje treinando as 14 curiosidades sobre o Homem de Ferro, então sem delongas vamos para elas. O Homem de Ferro teve sua primeira aparição em Tales of Suspense, número 39, em 1963. Tony Stark já foi levado à falência pelo seu rival chamado Monge de Ferro, que o levou a agredir Pepper Potts, um colapso emocional e problemas com alcoolismo, mas recuperou-se financeiramente criando uma nova companhia, a Circuits Maximum. 450 peças separadas formam a armadura do Homem de Ferro. Uma versão real da armadura exigiria mais energia nuclear que uma usina pode produzir. A revista Forbes todo ano faz uma lista dos personagens mais ricos da ficção. Atualmente, Tony Stark está em quarto lugar dessa lista. A armadura do Homem de Ferro, quando está totalmente carregada, pode levantar um peso de 100 toneladas. A versão da armadura feita para enfrentar o Hulk é capaz de levantar 175 toneladas. Nas HQs, Tony Stark é dono da Área 51. Nos quadrinhos, Jarvis é o mordomo dos Vingadores, mas nas telonas, esse nome foi adotado pelo computador usado por Tony Stark. Nos filmes, Jarvis é uma sigla para apenas um sistema bastante inteligente. Homem de Ferro é o primeiro filme produzido pela Marvel Entertainment, sem a participação de qualquer outra produtora, e é uma das franquias de maior sucesso da Marvel. E o filme demorou mais de 20 anos para ficar pronto. Se a mansão do Homem de Ferro fosse real, ela custaria cerca de 117 milhões de dólares. Robert Downey Jr. é um dos atores mais velhos a interpretar um super-herói no cinema, com 48 anos. Nicolas Cage e Tom Cruise quase foram o Homem de Ferro. Então, essas foram as 14 curiosidades sobre o Homem de Ferro. Espero que vocês tenham gostado. Comente aí embaixo o que vocês acharam. Comente aí também o próximo tema para os 14 curiosidades. Valeu! E até a próxima!